Oi meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim trazer uma resenha para vocês do gel da Beltrate. Vocês pediram, então eu trouxe o vídeo para o canal. Aqui na descrição tem a lista completa de materiais e o e-book para quem quiser fazer o download. E se você é novo aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo, deixa o joinha e vamos lá! Então meninas, aqui para fazer essa resenha eu tenho o Nude Style da Beltrate. Vou mostrar a cor dele para vocês. Olha, um nude bem rosado, bem bonito. E vou mostrar um pouquinho da viscosidade também. Ele é um gel que ele se aproxima da linha Contour da Voilà. Ele é bem consistente. Então é bom para quem tá iniciando. Uma cor bonita também. A gente vai observar durante o procedimento, né, se ele vai esquentar. Mas ele é um gel que ele serve para construção. Não usaria para fazer hidratação da fibra por ele ser bem consistente, nem para fazer a fixação também, que eu acho que demoraria bastante para ele conseguir aderir toda a fibra. Então eu usaria mais ele para fazer o ponto de tensão mesmo, que tem uma cor bem bonita e a gente vai observar no final do nosso procedimento como que vai ficar no resultado. A linha da Beltrate também possui outras cores. Tem o Resolute Pink, o Nude Charme e o Resolute Nude. Então, eles têm bastante géis dessa linha. Se vocês quiserem, eu trago mais vídeos aqui com os produtos da Beltrate. Bom, então com essa unha aqui já estruturada, a gente já tem aqui uma unha de manutenção. Então, eu vou vir com o meu gel, né? E eu vou fazer esse ponto de tensão em camadas. Ele é um gel bem consistente, então pode ser que se a gente trabalhar com ele, com o pincel boleando, né, dessa forma, ele fique marcado. Então eu vou fazer só o acerto aqui na área da cutícula, mantendo a distância, né, para não encostar. E agora pro restante aqui eu vou pincelar. Com esses géis que às vezes não são autonivelantes, a gente pode trabalhar de outra forma. Em questão de controle, esse gel é muito bom, ó. Enquanto eu trabalho aqui a lateral da unha, ele não escorre para o outro lado. Ó, o outro lado não escorreu para a lateral, né? Para a área da cutícula. Então, isso é um ponto bem positivo. Geralmente, as iniciantes costumam não ter tanto controle do produto, né? E às vezes acaba escorrendo enquanto está fazendo uma lateral. Então, ele é muito bom nesse quesito. Olha, a cor dele também é bem bonita, ó, como ficou. Um nude bem fechado, não ficou translúcido, aparecendo a marcação, né, da borda livre. Então é muito bom. Eu vou acertar a lateral. Vou deixar esse gel nivelar. O importante é que a gente tenha aqui o ápice, né, para com mais produto aqui, para ter a nossa estrutura. Porque se essa unha ficar com a estrutura, com mais gel na ponta, por exemplo, é bem provável que venha a trincar ou quebrar. Então, eu posso trabalhar tranquilamente aqui, sem pressa. Deixar o gel bem certinho. E mandar para a cabine. Aqui tem a instrução para a gente do tempo, que é de 10 a 15 segundos para a gente fazer a pré-curvatura, né, no ponto de tensão. Então, eu sempre vou seguir as instruções que vem na embalagem. Aí, saiu da cabine, a gente vai pinçar. Vou pinçar as laterais. Como na embalagem fala de 10 a 15 segundos, então vai variar um pouco de acordo com a sua cabine. Então, o que você faz é pinçar a hora que sair da cabine. Se você pinçar e tiver
o gel elasticando assim, puxando, você manda mais um pouquinho, manda mais uns 2 ou 3 segundos, aí a hora que voltar, você pinça novamente. Até você encontrar um ponto que o gel não fique mais puxando. Tirei a pinça, agora a gente vai colocar a presilha. Colocar nas duas laterais, assim, bem em cima. Apertar um pouquinho. E agora vai pra cabine por 1 minuto. É o que indica aqui, ó. Adicione a presilha, deixe secar por 30 segundos. Retire a presilha e leve por mais 30 segundos. Aí já saiu, já deixei curar 1 minuto. Agora eu vou tirar a presilha e a gente vai fazer o lixamento. Tirar a goma. Para tirar a goma, eu utilizo o Prep. Pode usar o álcool 70 também. E vou dar início ao lixamento. Ela tá praticamente já no formato, né? Eu só tenho que acertar essas laterais. Eu vou fechar um pouquinho mais. Sempre lixo um lado e depois o outro. Vou lixar aqui embaixo também, para deixar o formato da nossa almond. Agora nós vamos deixar a estrutura. Já tá bem baixo esse ponto de tensão, né? Então, o que eu vou fazer é somente nivelar. Aqui temos uma barriguinha, né, na ponta. Então, eu vou usar a minha broquinha de tungstênio, que eu costumo fazer o lixamento com essa broquinha aqui, que é muito boa. Aí, prontinho. A gente já lixou a estrutura com a broquinha de tungstênio. Agora eu vou usar essa diamantada, que é a PM720, e vou fazer aqui o nivelamento na área da cutícula. Agora eu vou dar um acabamento também por baixo da unha. Vou usar minha broquinha de tungstênio, ó, e a gente tem a unha aqui dela, esse crescimento. Então eu vou retirar com essa broquinha aqui, ó. Ela é muito boa para fazer essa etapa aqui na manutenção.
Aí, fizemos a retirada. Vou higienizar por baixo. Sempre recomendo, né, retirar essa unha que cresceu aqui na manutenção, pra gente evitar qualquer tipo de impacto que possa acontecer aqui na unha dela e que venha a quebrar o alongamento e quebrar a unha dela junto, né? Então é sempre bom você fazer isso. Agora, se a sua cliente quiser manter a unha natural, indique para ela fazer uma blindagem, que a blindagem pode manter o crescimento da unha natural, sem estar tendo risco de causar qualquer tipo de acidente ou quebra dessa unha com o alongamento junto. Agora que a gente já fez a limpeza aqui por baixo, agora vamos finalizar polindo essa unha com lixa buffer. Finalizado o lixamento, a gente pode higienizar. E agora, se você quiser fazer a cutícula, o momento é esse. Aí, prontinho. Agora é só a gente finalizar com o top coat. Aí, passei top coat, vou mandar na cabine por 60 segundos. E tá prontinho, meninas. Olha, esse é o resultado. Olha como ficou a cor desse gel. Bem bonita. Ela não se queixou que o gel aquece. É um gel que é bom de trabalhar também. Não escorre para as laterais. Muito bom para quem está iniciando, né? E tem mais problema com o controle de produto. A cor dele também é muito bonita. No geral, eu gostei bastante. Só para reforçar mesmo que eu utilizaria ele como um gel de construção, né? Para fazer o ponto de tensão. Não usaria para aderir a fibra, nem para hidratar. Também não usaria para capa base, porque eu gosto de usar um gel próprio para essa etapa. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiverem alguma sugestão de vídeo, pode deixar aqui embaixo que eu trago para o canal. Agora está aparecendo dois vídeos aí para você que eu recomendo que você assista. Deixe um joinha para ajudar o canal. Beijos e até o próximo vídeo.